Tá de manhã. Pai acordou, quem acordou, acordou, quem não acordou, não acorda mais. Pai, não, eu mostrei que essa menina tá aí. Quem é essa aí? E essa aqui? E a outra que é vindo, cadê? Não veio? Que você está mandando mensagem que você quer buscar? Sua mãe falou que não é pra vir, não. Sério? Ela mandou um áudio pra menina. Como? É, tá gravando. Mas Ela falou o falou quê? que ela não grava nada, que só fica no celular, sai da tomada. Para! Nossa. Ninguém falou o nome, cara. Nossa, mano. Oxe. Gente, ó, minha mãe é o seguinte. A minha mãe, ela é assim. As pessoas vêm aqui e, tipo, se a mãe achar que a pessoa não tá fazendo nada, pronto, perdeu a moral, galera. Minha mãe é muito chata com essas coisas. Minha mãe é muito chata com essas coisas, de verdade. Aí eu não, também não gosto de estar passando em cima da fala dela, né? Que ela também manda. Como o bagulho é meu, mas o que ela falou tá falado. Então é isso, galera. Teve um teste novo aí na Kandex. Ó, cama do pai. Você é doido. O pai tá dormindo gostoso, né? Tá menina tomando banho aqui, galera. Acordou, acordou. Cadê a menina? Que menina? Ah, já tá lá. Rapaz, você já viu como é que você acorda? Já. Feia, né? Uhum. E rapaz, você viu como você acorda? Feio. Quem, eu? É. Eu... Todo mundo acordasse igual eu. Galera, eu acordo feio, eu acordo... Eu acho que eu acordo bonito, né? Já acordou também dando sono, viu, hein? Nossa, meu olho tá mó sujo aqui, parça. Você é sujo inteiro, você é isso que acontece. Quem é sujo? Você. Oxi. A chaveira não ia ver a mãe dela? Ela não quer ir embora, não. O que você vai fazer? Ela deitar em cima da menina? E a chaveira dormiu bem? Olha, galera. Olha o tamanho desse colchão. Só que as duas é tão grudada, ó. Acho que me tirou. Ai, cai pra lá, porra. Ai, que desgraça, minha barriga. Ó, galera, olha o tamanho desse colchão, é grandão, ó. Só que ela insiste dormindo lá da Giovana. Ou é a Giovana que insiste deitar lá dentro. Esse é meu. Seu o quê? Eu dormi. O que que é seu? É meu, eu dormi. E aqui, quem dormiu? A Japa. A Japa? Nós temos uma Japa na casa? Indiana, tudo misturado. Ela parece índia mesmo, velho. E vocês foram dormir que horas? Do 3 horas. 3 horas? O que você estava fazendo? Nada, ele ficou conversando. Ela, a Japa, foi dormir 1 hora e pouco. Tá, pô, foi dormir cedo, hein? 10 horas, acho que ela tava dormindo. 9 horas, filho, eu acordei 9 e pouco, você já tava dormindo? Cê é doido. Eu acordei 4:30 da manhã. Eu falei, o Vini vai acordar cedo amanhã, você fica vendo que o Vini vai pular cedo. Não. Agora você sabe da minha vida, você já percebeu? Não, eu falei assim, você sabe tudo sobre mim, né? Você sabe tudo sobre mim agora, né? Ai, Jesus. E aí, chaveirinho? Tá bem, chaveirinho? Ninguém vai usar nada. Olha, coça na bunda, galera, ó. Tá coçando na bunda. Ai, tô com a mão aqui, ó. É isso, galera. Daqui a pouco eu vou filmar a menina que tá aí. Pra vocês, macho. Tem. O quê? Um mercado. O que você tá precisando? Fala. De ovo. Ovo? Não, é sério. Nossa. Ovo? Ah, vem aqui. Eu preciso da minha dieta, amiga. Hã? Eu preciso da minha dieta. Que dieta é? Comer ovo de manhã cedo. E tomar café. Vamos lá comprar ovo, tá bom? Vamos. Galera, eu vou lá. Você vai também, Karina? Não. Deixa eu ver como é que tá aqui. Olha! Tem que vir tomar banho, se arrumou. Eu sempre tomo banho. Bora dar um ovo à Japa ali, galera? É ovo, né? É.
quer ovo. Aí, nada doida. E aí, Japa, se apresenta pra nós. Eu sou Micaele, mais conhecida como Japa. Quantos anos você tem? 19. Você vê aí. Hã? Você vê aí. Você, né? Eu não, eu sou novinho, filho. Você é louco? Bora, vem. Então é isso, galera. Daqui a pouco, fazer uns videozinhos aí com a Japa. O que vocês acham da Japa? De 0 a 10. Qual é a nota que vocês dão pra ela? Ela quer ovo, né? Nada. Sua apelida agora vai ser ovo. Onde que tem padaria aqui? Na frente. Vem! Dá uma volta, vamos. Aqui, ó. Uma novinha, duas, três. Olha isso aqui. Você é quatro, né? Não, comigo você não. É quatro, né? Bom, olha esse Vinícius. Você não contou você, Vinícius, foi? Vinícius, não, ela, pode, não ela, pode contar mentira. Ela não contou ela, ó. Não, você tá contando mentira. Não, acho que não. Não é verdade? Toma, vocês quatro, sei. Ó. Galera, tô levando as meninas tudo pro mato, ó. Quatro, tô levando pro mato. As quatro pro Vini, mato. Paulo levou quatro pro Minas. Bota aqui, rapaz. Ai. Correu, ó, correu. Bora pro mato logo. Então, galera, ó. Estamos aqui gravando aqui uns conteúdos pro Facebook. Pro Facebook? É. Não é pro Kawaii? Não, não. E por que, que você tá enfiando a câmera dentro da minha cara? Que enfiada no meu olho? Você gosta de falar perto, né? Você gosta de falar muito perto de mim, já percebeu? Ó, você para com essas ideias que os outros já estão falando, não é, mas dando os comentários. Falando o quê? Falando o quê? Eu, por causa desses negócios, você fica falando que eu gosto de ficar ficando perto de você. É, você vai, ó, galera, ó. Você reparou, ó, ela só anda na minha frente. É que eu tô falando. Não, você só anda na minha frente. Para na minha frente, quer falar quase me beijando. Mentira, mentira. Olha lá as meninas lá, ó. Dele. As meninas ficam lá de longe, é só você que fica na minha tem frente. Tem ciúmes dele? É, não sei por quê. Chega perto, ela já não vai dar nos comentários. Fica toda. Tá, porra, aquele rabetão ali. Ó, só rabetão hoje. Eu tô saindo, ela tá vindo, sai da frente. Só rabetão hoje. Sai da frente, amiga, ela não volta, sai da frente. Mas ela tem um bundão mesmo. Na frente, amiga. Bundão, né? Bundão, da porra. Você viu? Por que você tá chegando perto de mim? Bundão, né? É, lindo, né? Ah, você viu? Ela tá falando que você tem mó bundão. É? Não. Não? É o cu de agachamento. É o cu de nós todos. Então é isso, galera. Se for o vídeo, é nóis. Tamo junto.